Meio estou atirando, meio chequei, procurando. E é chequei! Eu nunca cheguei na minha igreja estudando, na minha igreja aluna, faço o que eu poderia chequei. Gente, para lá na minha faixa de governo chequei. Não importa o que eu tenha que dizer, eu sei. Para o mundo, eu te faço o que eu quero. E a Cristo faz o que eu quero. Judeia.